São 5 da madrugada e a cidade é dividida por uma parte acordada e outra adormecida. 5 horas. Já é tarde, porém, ainda bem cedo para quem gosta da noite, como se fosse uma aventura, como se fosse um segredo. Às 5 da madrugada, há 2 travestis deformados, com os corpos colados aos candeeiros, alongados controlados pelos risos perversos dos amantes azeiteiros. Não há doença que pegue às 5 da madrugada, quando afogamos um beijo numa cabeça aluada pelo cio do desejo em qualquer cama alugada. São 5 da madrugada. Está na hora das orgias, dos segredos dos salões, com certas senhoras de bem que são mais putas que as que se vendem nas pensões. Às 5 da madrugada, há gente crucificada no monte das ilusões. Há gentes com olhos tristes nas janelas apagadas. Ciúme, paixão e morte, e tanta gente sem sorte por trás das portas fechadas. E um homem que foi traído cometeu suicídio com a cabeça enfeitada. São 5 da madrugada e passam lentos os carros conduzidos por senhores de portes e maneiras finas que acendem os cigarros aos putos que se oferecem nas esquinas. E tudo isto acontece às 5 da madrugada, com meia cidade a pé e outra meia deitada. E eu, sem esperança, vestida às 5 da madrugada, questiono a minha vida. Toda a vida amei,
Muito obrigado. Paula Martins da Silva.